Nossa! Tô vendo ele! Ah, isso doeu! Vamos! Até mais! Onde é que ela foi? Você estava procurando, hein? Olha, me parece familiar. Os barcos não foram embora. Helena? Ei, lá está ela. Olha isso. Ah, droga! Eu sei que não sou uma grande caçadora de tesouros como você, mas eu duvido que vá encontrar Eldorado aí. Como você se meteu nessa confusão? Tava tentando te salvar, na verdade. Oh, que gentileza. Tijolo de arenito tradicional e estuque. Argamassa de calcário. Ah, como você aprendeu tanto sobre isso? No meu programa, episódio 4, Arquitetos do Novo Mundo. É, basta um puxão pra arrancar essas barras. Quê? Não, peraí, tem certeza? Sai da minha frente, Bulldog! Chepatã, abre logo a porra dessa porta! Ah, merda. Ei, Drake? É de racha. Eu devia ter adivinhado. Documento fascinante, né? Parece que esse Sir Francis era da mesma área que eu. Não fique se achando, Ed. Sempre pronto pra ser meu inimigo, né? Olha só. Me leva até o ouro e eu posso até te deixar viver. É isso? Esse é o nosso trato? Morrer agora ou ajudar você e morrer depois? Decisão difícil, mas sabe qual é? Escolho morrer agora. Ai, Camu! Escuta aqui, seu verme. Me prometeram tesouro nesse maldito lugar. E agora, meus homens estão morrendo. Eles não podem nem sair pra mijar sem escolta armada. E eu não encontrei nada ainda! Eu tô te fazendo uma oferta justa. Você me ajuda a encontrar o tesouro. E quem conseguir sobreviver, fica com o ouro. E com a garota, é claro.
A garota? Ah, Ed, a garota já era. Ela já saiu da ilha agora, procurando ajuda. Ai, Kudin! Você nunca foi bom de pôquer? Eu vou encontrar ela. Pode acreditar. Quantos problemas ela pode me causar? Então, vem logo! Obrigado. Ei! Mas que merda! Ok. Bom trabalho. Valeu. Ei! Ei! O Capindu! Se segura! Atrás deles! Não deixe me... Vai, vai! Lá estão eles! Sabe pra onde a gente vai? Não! Peguei eles! Lá vem eles! Ah, toma essa! Lá estão eles! Ok. Tudo bem. Você tá bem? É, tô bem.
Oh, mas você tá sangrando. Ah, isso não é nada demais. Vamos dar o fora daqui. Porra. Que? Vamos. Indo pra algum lugar? Hey, Eddie. Achou mesmo que ia conseguir escapar de mó? Não, não. Eu só tava mostrando esse lindo lugar pra essa moça. Cala a boca! Tá trabalhando pra eles também, né? Quê? Vocês acharam que podiam me enganar e ficar com tudo pra vocês, hein? Chama! Merda! Esse cara é maluco! Eddie, calma aí, amigo. Bem, sua sorte acabou agora. E a estrada também. Agora! Me dá esse mapa. Peraí. Tá bom, você me pegou. Muito justo. Ei, parado aí. Relaxa, Ed. Só tô pegando o mapa como você pediu. Eu disse pra esperar. Eu tô. Tá, pode me dar. Ah, bom, mas você mandou ficar parado. Acho que você vai ter que vir pegar. Ai, calma. Foi um grande erro. Foi mesmo.